senhora sabe o nome da praça? Praça Ouvidor Pardinho. Ouvidor Pardinho. Ouvidor Pardinho? Eu acho que é Praça Ouvidor Pardinho, né? Praça Ouvidor Pardinho. Eu sei que chama Ouvidor Pardinho. Você sabe quem foi Ouvidor Pardinho? Não sei. Não. Não tenho nem ideia. Na verdade, não. Oxe, moça, agora você me pegou. Sei não. Eu sei que foi um advogado que deu o nome à praça. Rafael Pires Pardinho nasceu em 1680 em Portugal. Formado em Direito, exerceu os cargos de juiz de fora e juiz do crime na Europa. No Brasil, foi nomeado ouvidor-geral da Capitania de São Paulo. Prestou serviços como corregedor durante 16 anos. Visitou diversas vilas no sul do país, entre elas a vila de Nossa Senhora da Luz dos Pinhais, hoje Curitiba. Em 1721, Ouvidor Pardinho elaborou uma série de determinações, conhecidas na época como provimentos de correição, sobre a administração, organização e urbanização das vilas que visitava. Quando terminou as correições nas vilas aqui no sul do Brasil, voltou à Capitania de São Paulo. Em 1734, recebeu novas funções e exerceu o cargo de intendente do Distrito Diamantino, em Minas Gerais, e passou a representar a autoridade máxima daquele distrito. Voltou a Portugal em 1743 e foi nomeado membro do Conselho de Ultramarino. A Praça Ouvidor Pardinho antigamente abrigava os circos que passavam pela cidade. Mais tarde, o local foi escolhido por Rocha Pombo para lançar a pedra fundamental da Universidade Federal. Hoje conta com instalações de lazer, uma piscina e um posto de saúde. Ao redor aqui da Praça Ouvidor Pardinho, você encontra vários estabelecimentos comerciais, além da paróquia Imaculado Coração de Maria, fundada por volta de 1910. Agora você já sabe quem foi o Ouvidor Pardinho e um pouco mais da história dessa praça.